galera, aqui no centro de Camaragibe, próximo aqui à delegacia de Camaragibe, né? Eu tenho corrido na folia. A situação aqui, como é que tá aqui, ó. Calçada, então tudo destruído aí, né? Tá tudo destruído. Acho que Camaragibe tá bem ruim, né? A situação de Camaragibe, tá certo? Ó aqui, ó, uma avenida movimentada, olha a situação que tá. É a nojeira, tá certo, pessoal? É lixo por tudo que é canto, entendeu? O mato aí, ó, olha a nojeira que tá aqui, ó. Estamos aqui próximo aí ao Shopping Camará. Olha a quantidade aí de bicho aí, tá com uma bota de mato aqui, ó. Aí, a situação. A gente tá aqui próximo do Shopping Camará. Tá aqui, ó, o shopping. E tá aí a bagaceira aí, ó, o poste aí dentro do mato. Tá certo? E isso é uma vergonha, né? Ali, ó, logo ali o lado tá cheio de buraco. Não tá nem conseguindo passar. Tá ok? A quantidade de buraco que tem, tá certo? E a prefeitura de Camaragibe não tá trabalhando, não tá fazendo nada.